das, Be- das Bermudas. Vamos começar. O local, que é um trecho do Oceano Atlântico, coleciona relatos misteriosos, demarcado pelo sul da Flórida, Porto Rico e as Ilhas Bermudas. Ele serve como portal para outra dimensão. Isso porque aviões e embarcações já desapareceram em suas águas, sem deixar vestígios. A lenda começou a ganhar força na década de 1940 nos Estados Unidos, quando aviões militares sumiram, contudo na contramão. Os céticos afirmam que não há nada de anormal com a região, uma vez que ela possui grandes forças no fundo do mar, além da execução de atividades piratas e do fato de que outras áreas dos oceanos registram praticamente o mesmo número de acidentes. Bom pessoal, desculpa pelos spoilers que estão ocorrendo ultimamente nos meus vídeos, tá? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima, tchau!